Esse estranhamento, eu senti esse estrangeiro do Caetano, né? Ele. Aqui ele enxerga o Brasil estrangeiro, porque o presidente George Bush, o pai, em 92 se referiu à nova ordem mundial. E o Caetano sentiu que nós estamos excluídos dessa nova ordem mundial. Não pelo fato de que os países ricos nos excluem. Nós mesmos temos misérias e tragédias e desgraças internas que nos alejam dessa nova ordem mundial. Então, a primeira estrofe dessa canção lista uma série de imagens horrendas, mas infelizmente típicas brasileiras. E na segunda estrofe ele já ressalta coisas luminosas, em que o Brasil é muito maravilhoso, muito feliz. Então, para cantar essa canção que se chama Fora da Ordem, vamos ouvir a Viviane. Fora da nova ordem mundial, alguma coisa está fora da ordem. Fora da nova